Acabou de entrar o garotinho, meteu a perna direita, golaço! Fabrício, camisa número 18. E Fabrício completa o hat-trick. Na jogada pela direita, ele invadiu a área. E aí sim, não desperdiçou, meteu pro fundo do gol. Correu pra bola, Fabrício bateu lá dentro. Tenta apertar a marcação e deu combate e ganhou. Fabrício escora, bolão pro João Felipe,